É isso aí, pessoal, seja bem-vindo a SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo na qualidade, centro automotivo padrão, aonde você vai fazer a sua melhor manutenção. Você que tem um problema de direção hidráulica, bomba hidráulica, carro tá duro, direção tá dura, tá com folga, tá gotejando, pingando o óleo hidráulico, tá na hora de fazer uma manutenção. E você que está pesquisando, quer contar com uma oficina de qualidade? Quer conhecer uma oficina que é padrão em São Paulo? Uma oficina que é referência, centro automotivo completo, especializado em manutenção de direção elétrica, bomba hidráulica, direção hidráulica. Vem para a SP, você vai pagar muito menos, porque SP é laboratório técnico. Aqui na SP você paga muito menos para fazer a sua melhor manutenção. Por isso ligue agora 011 2364 7388 ou 011 2364 748. Se você preferir, mande seu WhatsApp 011 970 981106. Você vem para a SP, realiza o melhor trabalho numa empresa que é padrão de qualidade. Vem para a SP, não perca tempo, realize manutenção. Venha conhecer a SP e faça o seu melhor negócio. Vem para cá.